Salve, galera! Andresa Delgado aqui da Perifacom. Primeiro, queria saudar a iniciativa de vocês. É muito importante que a gente avance em políticas públicas que envolvam a questão dos games. Então, parabéns pela iniciativa. Estou aqui exatamente para saudar vocês e lembrar o quanto é importante a gente avançar, inclusive em políticas que sejam inclusivas para pessoas de periferia, né? A nossa iniciativa da Perifacom, ela abraça a questão, né, de geek game na periferia. O nosso evento é 100% gratuito. A gente tem, além dos debates sobre o universo dos games, a gente tem um espaço que abraça os games devs. Durante toda essa jornada de 5 anos aí que a Perifacom tá fazendo, a gente acabou criando aliança com vários estúdios de periferia, né? A gente entende a importância de avançar com políticas públicas, inclusive para que as pessoas de periferia possam adentrar o universo dos games através de toda uma discussão de empregabilidade, né? Então, eu queria só reforçar, dar parabéns para vocês e dizer que estamos juntas e juntos, né? Nessa luta pela democratização dos games no Brasil.